É, mas não tem linha? Salve aí, rapaziada. Já deixa aquele like maroto, se inscreve no canal aí, quem não for inscrito. Ó, o Gabriel ergueu um drone. Já cortou três, ó. Não deu nem tempo de filmar. Agora só porque eu tô filmando, ele vai tomar ré, esse marreto. Poxa, a linha do cara aí. Que é a linha esticada aí, do seu lado aí, Gabriel. Aí, ó, pega o peixinho louco rodando aí, ó. É o quê? Você é louco, Russo? Os caras tá de drone aí, ó. Patrocínio Ricardo Pipas. O seu tá? Valeu. Sai daí, ô DJ, ele tá puxando. É o do Gabriel, mano. Abaixa, abaixa. Vai baixar como? Abaixa! Arruma ele pra ficar bonitinho. Abaixa, Russo. Aí o peixinho vindo aí, ó. Tchau. Cajadada, ó. Tchau, Russo. Vai baixar como, cara aí? Ô, o Pipa tá ficando na viada. Ah, tá nem o avião que se coloca aqui, você deixa pra você pegar só. Vou falar o que foi, eu ia pegar essa coisa aqui pra ele. Abaixa, Russo. Calma. Tchau, Gabriel. Ó, oh, Rosa! Nossa! Ó, oh, Rosa! Nossa Senhora, velho! É o drone! É o drone! E aí, Ricardo, dá seu pipa aí, ó! Abaixa, abaixa, Russo! Dá pra baixar! Ó, o azul, azul! O azul é nosso! Azul é do David. Ah, isso daí, David. Azul é do David, pô. Eu tô em choque aqui, tô amarrando pra ele. Eu acho que ele tem agora. Ah, isso aqui. Ó, oh, ó, oh, passa, passa, passa. Passa. Gabriel. Calma aí, David. Gabriel cortou lá embaixo? Não. Caramba. Cortou o David. Cortou o David, que ele nem viu. Enfeiou um pipa, é um peixinho. Ô, Russo. Nossa! É o drone, rapaziada! Vai segurando! Pode, levanta ele! Levanta ele aí, ó! Aí, aí, Russo! Nossa! Nossa! Passa nos dedos, pai! Aqui é o drone! Aí, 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 aí! Passa nos dedos! Passa nos dedos! Cê é louco, esse é o Gabriel, rapaziada! Aí, Gabriel! Olha o Du, olha o Du, tá aí! Ah, Russo! Olha, cortou o vermelho lá, o cara nem viu, mano! Cê é louco, olha lá o vermelhinho indo embora lá, ó. Olha lá, indo embora lá, tio. O Gabriel Medina, fi. Deixa o like. É o Gabriel Medina dos Pipas. Aí, levanta, Gabriel, levanta. Não, não cansou, não, não cansou nada. Aí, Du, aí, Du. Os caras até desistiu de vir aqui, mano. Ai, Du, só mais você, hein, ó. Ó. Nossa.
Ó, o outro, vai descer, ó. Nossa! Cê é louco, velho! Ah, não, eu quero pegar o relo do Dudu, mano. Aí, Dudu, aí, Gabriel! Ah, abriu o Gabriel, mano. Você deixou agora, velho. Cansou aí, Dudu? Olha o tanto de biba boiando, velho. O que tá acontecendo aí atrás? Aí, ó. Eu não sei o que tá acontecendo aí atrás, não, velho. É, rapaziada, os caras tá de drone. Aí, ó, vai passar no seu dedo, Du. Tô falando, Du, eu tô falando. Pode puxar, fi, puxa, o cara quer passar no seu dedo. Olha o tanto de pipa mafagafo que tá boiando pra cá, velho. Ô, Du, o cara quer pegar seus dedos, Du. Puxa daí, mano. Puxa isso daí, véi. Ó, tá na sua maldade, mano. Vai pegar fora ali. Não vai pegar fora? Olha ele aí, ó. Nossa. Ei. Aí, ó, ó. Olha o gostoso. Passou, Du. Passou, não tem como não, pô. Boa, boa. Boa. Os caras só querem nos dedos, né? Pegou fora, pô. Pegou não. Não? Então faltou ajeitar, né? É só água, fi. É água danja. Água danja. Tchau, Russo. Russo, sou mais você, hein? Agora, né? Sou mais você, porque o David só tá tomando relo. Só tem que fazer uns bagulho, porque tem uns caras que pegam o bagulho pra fazer e fazem bagulho errado pra ver o murcho. Quem? Quem que soltou aquela vez lá? O murcho? É, o murcho e o... É, vai ser o vai levantar o Russo, ó. Tchau, Russo. Tchau, Russo. Oi. Falou. Não cai um pipa aqui, né, velho? Vai, ó, ó, ó. Tchau, Russo. Nossa, ele achou que ele tinha pegado, hein? Pô, aqui não aparece, mas depois... Depois, né? Aí, Gabriel, aí, Gabriel, aí, Gabriel, aí, Gabriel, aí, Gabriel. Vai, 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 vai. É nossa, na nossa laje. Nosso telhado, na varanda. Aí, Russo, pega esse cara aí, Russo. Mas ele não deixa, tchau, Russo. Fez a volta no Russo, tchau, Russo, agora. Aqui, mano, você nem apoia. Mas correu. Correu assim, ó. Parece doente. Cadê a piteira agora, piteira? A última vez eu dei pro Russo. Deu pra mim o quê? A fita. Eu pus aí, mano, da caetinha que tava aí. Tô falando que tem que dar o pra ele, velho. Tá surgindo meia hora. Gabriel, eu quero levantar você já, ó, ó. Já veio já, ó. Põe mais linha aí, pô. Olha, tomou pra um bichinho lá. É louco.
O cara quer virar você, velho. Vê essa raia aqui. Ergue. Não precisa soltar pra fora não, mas você tá ligado. Vai ficar rodando pra fora. É culpa de nada, velho. Vai pegar fora, ô Gabriel. Pegou fora, pô. Pegou fora, pô. Pegou não. Pegou, mano, certeza. Pegou fora. Pegou no nylon. Você é louco? Cima do caminhão. Pegaram. Pega. Pega. Eu não. Olha que desgramado. Vai não. Vai cair, filho. Vou pegar pra cair. Ah lá, caiu. Aqui, ó, o cara pegou aqui, tio. Eu acho que esses peixinhos é do Belote. Sei lá, Belote, embora. Olha o azul. Cadê o seu, Du? Você é louco, velho. Isso aí não existe, não, velho. Esse peixinho do Du, né? Louco. Botando mais que um. Olha ele. Ó. Aí, Gabriel, aqui, ó. Aí, não passa uma linha aqui quando a gente quer, ó. O cara vai fazer a volta em você, Aldo. Tchau. Tchau, Du. Tá aí na parte de cima aí. E atrás tá fraco pra caramba. Pegou não. Vai, David! Vai chegar alguém ali, vai catar ainda. O Russo tá morrendo aí, ó. Já era, Russo? Para, Russo. Vou voltar já, calma aí. Ô, oh, o viado deixou minha lata virada, mano. Olha. O que tem? Vai riscar o desenho, né, mano? Você pintou? Eu que pintei, mano. Tirou. Pintei e envernizei, filho. Por isso ficou feio. Você viu a minha não? Eu pintei? Não, a sua eu não vi, não. Tá bom, mas peixe aqui, ó.
arrebentado, doido. Só tem peixinho, mano. Só peixinho no alto, ó. Ui, e tá no alto ainda. E o Du tá com a capixaba dele no alto ainda, ó. Tá vindo do meu gritando. Parece uma borboleta, mano. A laranjinha lá, aí do nossa, oh, mas tá da hora essa raia, hein? Ô capixaba, deixa minha carretilha assim não, vai riscar. Vai riscar o desenho. Deixa do outro lado. É, ô capixaba. Capixaba. Já parou onde? Oxe, Du, que merda você fez aí, meu Deus. Eu não parei não, filho. Ah, só enrolando chilena. Olha o carro passando seus dedos aqui, ó, verdinho, ó. Que é pra pegar você, ó. Dê sua linha no baixo. Aí, ó, ó. Quer pegar você, ó, ó. Vai buscar lá embaixo, lá pra você não. Sou Dudu lá embaixo, lá. Não sei nem se dá pra pegar, ó. Lá embaixo. Ok, caralho. Cadê? Ok, caralho. Cadê o seu? Cadê o seu? Tá no alto? Então sabe que já era, né? Sabe que é ela que vai embora, né? Aqui, aqui, Gabriel, aqui, Gabriel, aqui, Gabriel, aqui, Gabriel. Cadê a linha? A linha lá, ó. Puxa, Russo. Não é a linha, não? Pega aí, pô. Aí, aí, ó, aqui, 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 ela mesmo. Ó, o azul, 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 Gabriel, ó, azul, Gabriel. Ó, o outro vindo lotado. Você é louco. Tá, mas tá alta. Tá alta? Boa. Boa mesmo? Isso aí, rapaziada. Deixa aquele like maroto. Se inscreve no canal aí quem não for inscrito. Ó, Gabriel. Tchau, Gabriel. Próximo vídeo aí.